somos uma indústria brasileira. Contamos com 3 unidades industriais, sendo 2 delas no Rio Grande do Sul e 1 no Mato Grosso. Somos especialistas em mix de grãos, farinhas e flocos, e atendemos indústrias com alto padrão de critérios e qualidade. Nossos produtos estão presentes em todas as regiões e estados do Brasil. Possuímos uma política interna que garante a qualidade dos grãos da colheita até o cliente final, através de certificações e legislações internacionais. Desenvolvemos ações com os agricultores, que são nossos parceiros, para preservar o meio ambiente, mantendo o nosso compromisso com a natureza.